They say where the legends come from. You know what a hero looks like. Pretty little flower. Bom, vamos lá. Final! Final do CBTROL agora, meus amigos. Bom, sim, ele já tá à vontade, Farmando. Já tá à vontade. Já. Vai, ele vai ficar à vontade contra o Shen, né? Nossa, eles vão tentar pegar o Singed, velho. Não, top. Olha lá, nas ideias. Ai. Ó, vai puxar, vai puxar. Não. Foi igual a partida que deu na rua, Conrada. Mesma história, velho. Mano, na moral, essas coisas me causam ânsia de vômito. Se ele faz o combo nele e outro, mata, né? Sim. EWR. Nossa, ai, vai lá, treta do mano, velho. Vou ter que até aqui narrar isso aqui. Olha só, o Singed jogou o Shen pra cima, pulou ali pra cima do Xin Zhao. Foi pra cima o Malzahar, vai ficar preso, mas não vai ter como, hein? Eu acho que vai ter como. Tô mal. Foi. E Dália, o Xin Zhao tá batendo ali, matou o Shen, matou o Malzahar. Matou também o Singed. Nossa, jogou bom, cara, jogaram bem. Nossa, jogaram bem. Malzahar jogou mal, hein? Malzahar jogou mal, hein, ele jogou mal demais, jogou sozinho, pô. Nossa, deu ruim demais isso aí, mano. O Mabu nasceu ainda. Que isso, pra que isso? Ele usou flash, pra que ele usou esse flash, Conrado? Mano, o Haralto ainda resetou ainda, o Haralto chegou e ficou triste. Falou, mano, vou sair daqui, mano, dá o fora desse prato, velho. O Haralto falou, vou dar o fora que esse cara é tudo podre. Mano, que luta horrorosa. Mano, quase o cara morre lá, o galho, velho. Você viu? Vai morrer para alto, quase morreu. Não, não morre porque caiu, acabou. Vai segurar esse o game, essa corrida mid era bom, pô. Ia atrapalhar o galho, que ele nem ia poder dar roam, que ele ia estar recuado, tá ligado? Mano, por incrível que pareça, o Shen tá 2-0-2, mano. Não falou mal do cara, olha aí o cara aí. Nossa, olha essa última. O que é essa última? Perderam o jogo nessa luta, tá? Só não vai fazer nada, só não fez nada. O jogo nessa luta, mano. Perderam o jogo nessa luta, pai. Perderam. Olha o Singed. Ah, porra, corre pouco essa porra, hein? Esse cara vai dar chase, hein? O Jin não bateu, tá vendo que o Jin tá batendo? O Jin não bateu, você viu, né? Sim. O Singed chegou bem, mano, acho que eles perderam a fight nessa luta, eu acho. Nossa, o Singed vai pegar. Nossa, olha esse galho, velho! Ô, Mauza. Mano, na moral, esse jogo tá em aberto, Rodrigo. Só tem que pegar o próximo drag. Sim, olha só, foi pra cima ali do Zeke, pulou pra cima da torre. Ult do Shen tá chegando. Dale, beleza. Dragão, vai nascer, viu, Conrado? 49 segundos, viu? É a alma da montanha. Vai nascer agora o dragão. É a alma da montanha, importante. Tem que trabalhar em equipe agora, rapaziada, pra buscar essa vitória. Shen vai ser humilhado. Vixe! Mano, vai dar bom pro time azul agora, hein? Vai. O Shen morreu pelo time. Nossa, mas peraí, tá o Mozart não deu dano nenhum no Shen. Que porra foi essa, velho? Ficou muito, cara. Olha o galho. Meu Deus, olha o galho! Não, ele usou droga. É usuário de droga, com certeza. Esse aí é o inimigo do Dacuin na Cracolândia. Nossa, mano, não aguentei. Por que a Sona foi mandar um Q? Não ia matar o cara. Só mandar um W ali, pô. Pra salvar o maluco. A Sona acabou pegando a kill. Só do bot. E o Arauto do time azul. Até que enfim, né, mano? Que era pra ser o primeiro deles, né? Era pra ser o primeiro, só que os caras jogam que nem um idiota, velho. Pô, Mozart, aprende a apertar R aí, cara. Uma vez na vida. A Sona pegou! Eu vou de base. Falou, eu vou dormir depois dessa. Fala, Sivir sem mana. A Sona pegou o Arauto, velho. Vai ganhar a luta, o time azul vai ganhar a luta. A Sivir tá sem ult e sem mana. A Zira já ultou no meme. O Singed vai sem mana, tá sem mana. Deu flash pra se reposicionar. Olha o Xizão, mano, que crime, mano. Mano do céu! Nossa, olha a última Sona! Deu ninguém, mano! De novo! Caralho, mano, esse aqui é o verdadeiro CBTROL, Rodio. Agora eu tô feliz, na verdade. Meu Deus do céu, essa é a final. Essa é a final das finais. Opa, olha só, pegou, provocou ali o Zeke pra não matar a Zyra. Ligou o perereca ali, o pererecão ali. Ajudou! Ai, matou o Zeke, beleza. Olha só, provocou ali o galho, provocou o Dali. O Mozart tá vindo ali com os Abelimo, beleza. Dali. Morreu também. Mano, a Vira virou. A Vira virou, mano. Quando a Gira girou, o tempo rodou, mano. Eu só gosto de LoL competitivo pra assistir SKT, mano. Não tem outro time no Brasil que joga parecido, mano. Quer dizer, nenhum time. Não, nunca vai ter, eu acho. Dificilmente. Bom, vamos lá, ó. 10-8. Praticamente empatado o Gold, né? 1K a mais aí o time azul, né, Conrado? Opa! Mano, tipo, o jogo tá bem pegado. Opa! Tá bom, usou. Mano, pra que isso? Tudo pra matar um Singed? Eles vão virar! Olha só ali a ult ali pra cima da Zyra ali do Shen. Não conseguiu, matou. O Singed tá saindo sem vida nenhuma, mas tá voltando. Vai voltar também. O time azul tá saindo disparada. Vai bater agora. O Singed tá só saindo correndo. Ninguém quer saber dele. Mas ele tá correndo. Ganhou ali um pouco de escudinho ali. Da cura da Sona. Olha só o Shen. Não vai fazer mais nada. Toma ignite, olha a Sona. Dale. Beleza.
pulou ali pra cima do Galhos, jogou ali o que? Smitou, é o smite azul do cara? Acredito que sim. Foi jogado pra trás e dale. Bora, e a Sivir? E a Sivir que tá voltando a pé? Achando que é Dota. Tá fundo baseado. Voltou a pé pra base, tá achando que é Dota. Tá quase acabado esse jogo aqui, hein? O Shen é burro demais, o Shen é burro demais, tá decretado. Pode botar anotado, o Shen é o cara mais burro da partida. Por que você fala aí? Porque olha o item dele, mano. Ele fez de armadura, Rodil. Quando o time for AP, mano. É que meu tanque turbo, meu amigo. Pra grudar no Singed, cara. Esse cara mas é que, demais, mas esses três itens de tanque, eles dão armadura e resistência mágica. Qual que dá mais resistência mágica? É o Kimio Tank Turbo, pô. É o Kimio Tank Turbo, tá ligado? Não, mas não vai fazer diferença, pô. Porque se você pega e faz a manopla pra ficar maior e tenacidade, a passiva que a manopla dá até que é bacana. Agora você pega e faz item resistência mágica, pô, de segundo item. Não foi um item tão ruim, não. Pior que o jogo tá empatado agora. Não, tá empatado o caralho. Olha só, não, o time tá ganhando agora, disparado. O setão agora do Jin ligou. Os caras tá fazendo dragão. Tão tentando ir pra cima do drag. Vamos ver o que vai acontecer. Dragão, dale, Xal pegou. O Zeke agora pulou, o Mazar pegou, morreu, não conseguiu fazer nada. Foi jogado pra trás agora o Shen. Dale, um por um. 4x4. Tá pulando agora o Zeke lá, ó. Todos pro alto. Pulou pra cima o Zeke, ele tá querendo ir pra cima. Tem um cruz de novo. Foi jogado pro alto. A Sivir tá mal posicionada, vai morrer. Morreu. O Galo tá ali farmando ali, não sei o que, dando um B ali agora, né? O Galho tá dando um B. E foi jogado pra trás agora o Xin Zhao, dale. 15x12, 4K de diferença. 4K não, 5K de diferença no gold agora, Corradinho, time azul. Não tem dano, o time vermelho não tem dano pra matar, pô. Os caras tá de comédia, pô. Eu nem. Tem Xin Zhao? Tem, né? Tem Xin Zhao nesse time, né? Nem tava vendo, pô. É o Xin Zhao que a gente vem no jogo inteiro. Ele mandou tem, né? Nem parece, né, velho? Não parece, pô, é ridículo. A build tá boa. Quem que você tá falando da build? A build do Singed, do Mouse tá boa, pô. Você falou que o cara é podridão, o cara tá jogando bem, mano. Ó. É. Nossa, é muito dano, pô. Dá não, o Mouse. No limite do possível, morreu. Tomou hoje da Senhora. Famosa, agora a Senhora só acertou de sorte, né? Não, acertou porque o cara tá mamando sentado na cara dela, pô. Olha essa ult, que maravilha. Mata a Senhora, pelo menos, gente. Ah, mano, a Sivir é uma desgraça, hein, ô Conrado. Não tá dando esse boneco também, pô. É a Sivir do World, cara. Que não, é do não mas ele só corre, ele não bate ninguém, você não tá vendo? Olha que bela ult no Shen, o cara morto. Meu Deus do céu, mano. E agora, Ah, agora é GG. GG. Agora é GG. PC já desmoralizou os caras, olha o Xão. Matou um pelo menos, primeira vez. Mano, a Sivir. Ó, eu vou falar pra Tru da Tru. Eu vou ver o dano quando acabar. Se a Sivir deu mais que 5 mil de dano, eu vou dar o meu topo pro primeiro mendigo que eu ver na rua. Essa Sivir não deu mais do que 5 mil de dano, velho. Precisava morrer por onde, cara. Vai não. Mais uma Xão. Um bronzinho jogaria assim. Sai daí. Boa, garoto. Já realou pro triunfo. Dale. Ai, quarta bala. Ah, exterminador mesmo. Olha o nick do cara. Exterminador mesmo, fi. É o exterminador. Mano, essa Sivir. Ó, agora, nessa altura do campeonato, a Sivir deve ter dado uns 5 mil de dano. Mano, sei lá, essa build. Quando acabar o jogo, eu vou chutar quanto de dano que essa Sivir vai dar. Olha, a Sona, é que os caras é meio moscão, mas a Sona tá dando uma moscada, tá, olha é lá. É só grudar nela, é só xizar o i. Ela dá umas moscadas. Xin, xin, agora Xin-Burro, vai apertar aí, Xin-Burro. Xin-Burro, vamos, lutando. Agora lutou bem. Nossa, mas tem double shield. Tá matando mouse, Xin. Aí, tô falando. A gente acha que o jogo tá finalizado, mas não tá, mano. Não tá, os caras é especial, Rodrigo. Olha lá, por que esse Vir tá ali, não tá farmando no mid lá? Quase no Nexus, mano, o bagulho. Tá vendo? Tá perdido. Essa Sivir é perdida, Conrado. Ai, Uto! Dale, meu. Vai matar não, tá? O Shen sai, viu? O Shen sai. Fala agora, o Shen sai. Shen sai. Tá na paz, pô. Porque ele tá bem recebido. Cara, eles já usaram as magias, eu sou o Shen ou o Uto. Por que você não anda na direção do seu aliado, seu desgraçado? Ele andou com. Ele fugiu das liras, velho. Meu Deus, por que ele não provocou coisa? Que ult é essa, cara? Meu Deus do céu, que absurdo, mãe, velho. Que crime, errado. Meu parça. Agora o time vermelho, o time azul vai ganhar. A fight, olha lá. Ah, tem que fazer, ó. Não tem Leandre? Leandre não. Tem Rilai? O cara? Não tem. Só fazer a mascrinha. Nossa, o Shen entregou o Singed. Ah, acabou o jogo, viu? Acabou o jogo, se pá. Jogou pra trás, matou o Jin, olha só o Galho. O Shen pra ter morrido, era melhor só o Shen ter morrido, nem meio da ult. Puta que pariu, que BO, mano. Eu odeio esse cara, viu? Ele até ele acabou com a partida que dava pra virar, mano. Parabéns, meu amigo. Mano, o Shen é uma desgraça. Mas sabe o que é o pior? Ele poderia ter ultado os caras pra sair. Porque o Malzahar já usou ult e o Singed já tinha usado o jogar pra trás. Então depois desse controle de grupo, ele poderia ter ultado alguém pra poder sair, entendeu? Exatamente. Nossa, que ele cabaçou muito.
É uma tubarão, eles nem pode resetar, tem que ir lá direto. Tem que ir direto. Dale, dale, dale. Faz Zira, faz Zira. Porque os caras não tá no drag, a Zira tá sozinha, tadinha. Ela tá fazendo solo? Seguinte, tá louco, tá, tá, tá dando lixo pros caras. Meu Deus. Tá. Tá sendo boa gente. Mano, sai daí, velho. Ai, mano, não dá, não dá. A Sivir tá longe, mano. Eles não vão lutar, eles já estão perdendo o jogo. Quase 10k de diferença no gold. Ai. Acabou. Herói. Morreu, morreu. Dale, ult, Singed pra cima. Jogou o Shin pra trás, dale, matou ali. Cadê o resto do time, mano? Cadê o resto do time, Rodil? É que a Sivir tá sendo parada pelo Singed, mano. Caralho, acabou. Ace. Acabou. Acabou, acabou, acabou. É só rushar o mid, velho. Acabou, só rushar o mid. Tudo conforme você tem o Sivir. A Sivir, infelizmente, não joga bem. Tá, não joga bem. A mérito dos caras que jogou bem agrupadinho, mano, o time azul. O time azul jogou agrupadinho. Eu não tinha apostado no time azul e o time azul ganhou, mano. Sivir Smurf de prata. Por incrível que pareça, com o Monk de Luffy, um dos piores jogadores da live. É brincadeira, não? Sivir Smurf de bronze. Bora, peraí. Para de dançar. Você não buga a foto.